Eu entendo que é muito difícil para nós homens assim falarmos sobre violência contra a mulher, falarmos especificamente sobre esses casos como do Robinho, do Daniel Alves, por alguns pontos aqui, por quatro pontos especificamente. É, falta uma responsabilização, né? Você vê no discurso do Robinho, nos vários discursos, é importante pontuar, ele muda o discurso várias vezes, né? Ele muda a história várias vezes, e o Daniel Alves também faz isso, muda as versões, tem diversas versões, mas em nenhuma ele se responsabiliza. Falta essa responsabilização que quem comete o problema de quem comete o problema do machismo, da violência contra a mulher, da cultura do estupro, é problema de quem é machista, é problema de quem comete a violência contra a mulher, é problema de quem estupra. Não é problema da vítima de estupro, não é problema da vítima de violência, não é problema da vítima do feminicídio. Só que ele nunca vai se responsabilizar, ele nunca vai olhar para si mesmo e falar, pô, isso aqui é uma luta minha, é um problema meu, porque eu que cometo isso, então logo eu sou responsável por parar com isso. A mesma coisa com o racismo, é um problema que não foram os pretos que inventaram, foram os brancos que inventaram. Mesma coisa com a LGBTQI-fobia, é um problema dos héteros de interromper esse ciclo de violência. E o segundo lugar é que eu entendo que é cômodo para um rapaz que está nesse lugar de não discutir, que está nesse lugar de não falar sobre, porque não é ele que morre, não é ele que é violentado, não é ele que é estuprado. E quando eu falo não é ele, não somos nós, mas quando eu falo aqui tá a foto do Robin, então estou pensando muito nesse caso especificamente. E exige um esforço de deslocamento mesmo, de sair do próprio lugar e fazer essa reflexão. Exige uma sensibilidade, uma empatia de pô, olhar para o outro, pro outro corpo, para o corpo violentado, e exige uma coragem. E essa sensibilidade, essa empatia, quando que rola? Naqueles discursos clássicos que a gente ouve. Pô, se fosse a minha filha, se fosse a minha esposa, se fosse a minha mãe, aí que vem essa sensibilidade. Mas é muito difícil para a maioria da população, para a maioria dos homens, pensar esse deslocamento de mulheres do dia a dia, do cotidiano. E um terceiro ponto, que eu acho que esse, junto com o quarto, rege toda a omissão, né, que a gente acaba não falando, é que, assim como existe o pacto da branquitude, eu entendo que existe o pacto da masculinidade, né, o pacto do machismo, o pacto. E que foi algo que nunca li sobre, foi algo conversando até com minha noiva, que a gente estava pensando sobre isso. Que, pô, todo homem, um dia. E peço a licença, galera, do nem todo. Vou falar todo, mas já nem precisam me falar nem todo. Todo homem um dia já cobertou algum tipo de violência ou já cometeu algum tipo de violência. Não digo violências como a do Robinho ou do Daniel Alves, mas violências verbais, violências simbólicas, violências no seu campo profissional, no, no, na, violências psicológicas, ou acobertou alguma coisa de alguém. E aí o cara pensa, pô, eu vou falar sobre isso nas minhas redes sociais, mas semana passada, aquele caso do meu amigo lá, eu fiquei quieto, sabe? Será que vão falar de mim? Ou, por exemplo, eu vou falar disso aqui nas redes sociais e na escola, na faculdade, 10, 15 anos atrás, eu era um baita machista, vão falar disso, e acaba ficando quieto. E aí a gente acaba pegando casos antigos, ao invés de pegar aquilo, se arrepender, usando uma palavra cristã aqui, e transformar, mudar nosso pensamento, nosso coração e andar para frente tendo um novo comportamento, a gente pega aquilo, se acomoda e fala: eu não vou falar sobre isso porque um dia vão tirar meu esqueleto do armário. E aí vão botar meu elefante na sala, meu bode na sala, seja lá qual for. E por fim, eu acredito que existe essa cultura do estupro. E essa cultura do estupro não nasce do nada, né? E é legal falar aqui que ela é a mesma coisa que o machismo. Machismo é uma coisa, cultura do estupro nasce do machismo. Só que nasce do machismo junto com um monte de outros fatores. Nasce do machismo com a impunidade, nasce do machismo com o descrédito da mulher em todos os ambientes, e nasce do machismo com uma religião que culpabiliza e invisibiliza a mulher, que é a religião que eu venho parte aqui, que eu nasci na fé cristã protestante evangélica.